Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. Galera palmeirense, está começando mais um vídeo no canal Verdão Campeão, aonde você, torcedor, tem voz e vez aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou trazer aí mais informações aí sobre o Marcelo Andrés Herrera, que pode ser o novo lateral direito do Palmeiras. Olhe bem, o jogador aí, Andrés Herrera, aceita a proposta do Palmeiras e já negocia sua saída com o San Lorenzo. O jogador aí deu seu ok, quer jogar no Brasil, e o único entrave nesse momento é que o San Lorenzo quer vender os 80% dos direitos do jogador, que custa mais. E o Palmeiras está tentando aí diminuir de 70 a 60. Então, esse é o único entrave no momento. Acredito que Palmeiras e São Lourenço aí vão entrar em um acordo. E o Palmeiras vai conseguir essa contratação, que é, olhe bem, é um baita lateral direito. Estou vendo aí muitos elogios. Já vi alguns vídeos do lateral, bom lateral, mas a gente não pode aí ver só os vídeos e achar que ele é bom, né? Porque olhe bem, vocês lembram quando o Matias Vinha estava vindo para o Palmeiras? A preocupação da torcida do seu ex-clube, porque estava perdendo um grande lateral, vocês lembram disso? A mesma coisa está acontecendo com o torcedor do San Lorenzo, que não quer perder o seu lateral, estão preocupados. Então, quando a torcida em massa faz isso, porque é um bom jogador, um bom lateral. Então, galera palmeirense, o jogador está muito perto de fechar com o nosso Palmeiras. Um baita lateral que, se Deus quiser, vai chegar e vai resolver o nosso problema da lateral direita, porque já resolvemos o problema da lateral esquerda e o Palmeiras aí está fechando com um novo lateral. Se o Palmeiras conseguir fechar, parabéns aí para o Anderson Barrios, que caladinho está fazendo aí ótimas contratações para o nosso Palmeiras. Então, o jogador já deu seu ok, quer jogar no Brasil, o clube já está muito perto de fechar com o Palmeiras, então vamos aguardar, porque as próximas informações aí podem ser positivas para o nosso Palmeiras. Então, galera palmeirense, vamos para a próxima notícia. Palmeiras veta saída de Alanzinho após proposta por Rafael Veiga e Gustavo Scarpa. O meia Alan Guimarães, de apenas 20 anos, vai seguir vestindo a camisa do Palmeiras ao longo de 2020, com proposta de 3 clubes, entre eles o Guarani de Campinas. O jovem já recebeu a informação de que não será negociado. O veto palmeirense tem um motivo bem claro: proposta de fora do país por Rafael Veiga e Gustavo Scarpa, dois meias que Vanderlei Luxemburgo considera importante e de grande valia para o elenco. Scarpa tem proposta do Almeria da Espanha de 42 milhões de reais. Rafael Veiga tem interesse do mundo árabe e pelo menos 3 clubes já sondaram a possibilidade. Se as conversas evoluírem, os dois devem ser negociados em breve. E Luxemburgo teria Lucas Lima como opção e o Alan disponível. Mais oportunidades poderiam surgir no time principal. Ricardo Moisés, presidente do Guarani, expôs a situação atual do diálogo com o Palmeiras. Então, galera palmeirense, é o seguinte: o Guarani já contava como certo a contratação do Alanzinho. O Palmeiras também já estava tudo certo aí de emprestar o Alanzinho aí para o Guarani, mas com a possível saída do Gustavo Scarpa e do Rafael Veiga, o Alanzinho pode ficar no nosso Palmeiras e ter a oportunidade que o torcedor sempre pede. O Alanzinho tem que jogar, o Alanzinho é um bom meia, é um bom jogador, tem que ser testado nesse meio de campo do Palmeiras. Então, a oportunidade do Alanzinho pode chegar, torcedor palmeirense. Vamos torcer para que ele possa jogar
e tomar de conta desse meio de campo do Palmeiras, que é muito importante. Olhe bem, torcedor palmeirense, eu vou soltar aqui um áudio aqui bastante importante para quem assistiu a live dessa semana aí, do torcedor Alex, que é deficiente visual lá da Bahia, que vai ganhar uma camisa do torcedor Roberto, inscrito no canal. O Alex mandou aqui um áudio falando que o Roberto já comprou a camisa. Escuta aí, galera. Olá, Jean, bom dia. Estou mandando esse áudio para te agradecer, tá? Obrigado pelo carinho. O nosso amigo palmeirense Roberto acabou de mandar uma mensagem para mim falando que já fez a compra, já comprou a camisa do Palmeiras e agora é só esperar chegar, tá? Assim que chegar a camisa que eu receber, eu vou fazer um vídeo vestido com a camisa e agradecendo aí a vocês do canal, a você do canal aí e ao Roberto. E em seguida a gente marca aí a live, a próxima live, tá ok? Oficial, valeu, brigadaço, meu coração tá muito feliz. Eu tô realizando um sonho de criança. Obrigado, amigo, obrigado mesmo, de coração. Coisa boa, meu amigo. Tem que bater palma aqui para o Roberto. Parabéns, Roberto, aí. Você é um cara sensacional aí. Que Deus te abençoe sempre, te dê em dobro, meu amigo Roberto. E um grande abraço novamente para o seu filho, Leonardo. Meu amigo Alex, vai ser um grande prazer aí fazer essa live aí. Você com o manto do Palmeiras oficial, realizando aí, como ele disse, um sonho de criança. Então, galera palmeirense, o canal Verdão Campeão está aberto aí para todas as pessoas que querem ajudar o torcedor palmeirense. A gente vai ficar de olho aí em alguns comentários, em algumas situações aí de torcedores que têm um sonho de ter uma camisa oficial. O torcedor de verdade, aquele que não, realmente não tem condições, vamos lembrar isso aqui, deixar claro. Realmente aquele torcedor humilde que nunca teve uma camisa oficial, viu? Vamos deixar claro. Espero que não apareça nenhum fake, uma pessoa aí que tem condições de comprar e venha querer aqui ganhar essa camisa. A gente quer ajudar as pessoas humildes que nunca teve uma camisa oficial e não tem condições. Vamos ajudar aí muitas pessoas, viu? E está aberto aí para as pessoas também que querem ajudar. Quando aparecer o próximo torcedor, a gente vai esperar aí a camisa chegar para o Alex, mas eu já estou de olho aqui na história das pessoas, e quando eu ver o próximo, eu vou avisar, e a gente pode fazer uma vaquinha aí, ou então se aparecer outra pessoa. No momento, o canal Verdão Campeão não pode dar uma camisa oficial, porque a crise está feia no canal, por conta das visualizações. Mas quando as coisas melhorar, o canal mesmo vai presentear essa camisa ao torcedor. Então, galera palmeirense, muito obrigado aí ao Roberto. Você é demais, o cara. Que Deus te abençoe sempre. Vamos lá. Olhe bem. O meu amigo aí, Negão, inscrito no canal, mandou aqui, ó, duas escalações. Qual time é melhor? Ele mandou aí o 4-2-4 e o 4-3-3. Eu vou ler aqui para vocês, ó. Ele mandou aqui, ó, a primeira. O Everton, Matias Vinha, Gustavo Gomes e Felipe Melo. Gabriel Menino, as laterais, Matias Vinha e Gabriel Menino, a dupla de zaga, Gustavo Gomes e Felipe Melo. Aí ele botou aqui, ó, só um volante, o Patrick de Paula, o Bruno Henrique mais na frente como meia. Aí botou nas pontas Rony e Gabriel Veron. E colocou dois atacantes lá na frente, que é o William Bigode e o Luiz Adriano. Olha aí. Vamos para a segunda escalação aí dele. Ele coloca aí as duas laterais, Matias Vinha e Marco Rocha. A dupla de zaga segue a mesma, Gomes e Felipe Melo. O goleirão Everton, né? A dupla de volantes, Zé Rafael e Patrick de Paula. Gustavo Scarpa como o meia. As pontas, Rony, Gabriel Veron. E na frente, Luiz Adriano. E aí, torcedor palmeirense, dê a sua opinião aí.
Qual dessas duas escalações é a melhor para vocês? A primeira ou a segunda? Então, vamos para mais um áudio aqui no canal Verdão Campeão. Vamos lá. Boa noite, meu amigo Jean. E aí, como é que tá você, com a sua família? Estão tudo na paz? Tudo bem, graças a Deus, meu amigo. Aqui é Ademildo de Mauá. Ademildo de Mauá. Nascido e criado em Paulo Afonso, Bahia. Ademildo de Mauá. Ademildo de Mauá, você conhece aí o Baianinho de Mauá? Se você conhecer ele aí, diga a ele que eu sou um grande fã dele, admiro muito o trabalho dele, viu? O cara joga muito sinuca, é o melhor do Brasil disparado, viu? Então, se você conhecer aí o Baianinho, diga que o Jean do Verdão Campeão mandou um grande abraço para ele, que diga a ele que eu sou fã dele, viu? Então, vamos lá. Palmeirense roxo. E aí, Jean? Nosso Dudu foi embora, né? É, Jean. Eu vejo os comentários do pessoal por aí. Eu sou difícil de mandar um áudio. Mas eu vejo os comentários dos caras por aí que o Dudu foi embora. Se o Palmeiras não ganhava título, agora sem o Dudu é que não vai ganhar nada. Minha opinião já é outra, Jean. Minha opinião já é outra. Minha opinião é que a gente nunca pode depender do só do Dudu, né? E nunca pode também dizer que só ganhava título com o Dudu. Agora não vai ganhar nada. O Dudu não jogava só. Jogava uma bolinha. Mas aí o pessoal tá tirando os outros jogadores, né? Agora você erguei a cabeça, gente. Eles erguei a cabeça, jogaram bola. Dá oportunidade pro Gabriel Verón na vaga dele. E jogaram bola. A gente nunca pode tirar a oportunidade dos outros, que todos jogam bola, todos jogam bem, só é ter a força de vontade. Você vê o Flamengo? O Flamengo tem um puta de timão, entrou aí de nariz de pinado na quarta-feira. O Neto falou que ia torcer pro Fluminense. Ia torcer pro Fluminense, mas sabia que o Fluminense ia tomar de 7-0. Olha o que aconteceu com o Flamengo. Só é jogar bola, só é ter força de vontade. Boa tarde, Jean. Deus abençoe você com a sua família. E nós continuamos sendo aquele palmeirense forte. Firme abraço pra você e todos do palmeirense. Se cuidam e boa sorte pra você e sua família, Jean. Valeu, meu amigo Ademildo. Muito obrigado pela sua participação aqui no canal. Pois é, o Dudu se foi. A gente agora não pode mais contar com o Dudu. Vamos focar agora no nosso Palmeiras sem o Dudu e torcer para que o Vanderlei Luxemburgo aí consiga aí colocar a melhor escalação possível. E se chegar alguns reforços, melhor ainda para esse elenco. O Dudu foi um grande jogador que passou no nosso Palmeiras, o melhor aí nos últimos 5 anos. Então, Vanderlei Luxemburgo, você tem o apoio do torcedor palmeirense. A gente acredita em você. Sabemos que é difícil ganhar uma Libertadores, ganhar um título esse ano, mas temos condições. E a gente acredita que podemos ser campeão nesse ano de 2020. Então, vamos torcer, vamos apoiar e acreditar sempre no trabalho do Vanderlei Luxemburgo nesse ano, que dê tudo certo, porque futebol são 11 contra 11. Agora basta os jogadores ter raça, ter vontade, honrar a nossa camisa, ter compromisso, ter foco e acreditar que podemos ser campeão. Porque não basta só a torcida acreditar, os jogadores e o treinador têm que acreditar também. Então vamos torcer para que dê tudo certo e acredito que a gente vai ser campeão sim nesse ano de 2020. Que vamos comemorar no ano de 2021, né? Porque o futebol vai ser estendido até o ano que vem. Vamos lá, vamos para mais um áudio. É o Fábio de Pernambuco. Boa tarde, meu amigo Jean. Quem tem mais tem 10, quem não tem corra atrás. Como é que um cabra desse, Jean, de que é palmeirense, meu irmão, dizer que o Palmeiras é a quinta força? Esse cara é treinador do... É brincadeira, não, hein? Não é torcedor do Palmeiras, não, macho, velho.
Esse cara é um corintiano tubado. Eu não tô dizendo a tu. Aí um cabra desse dizer que o Palmeiras é a quinta força, não tem nem vergonha de dizer um negócio desse. Um palmeirense assim, um palmeirense que é palmeirense, eu acho que jamais vai dizer um negócio desse, pô. Que Palmeiras tá perdendo aí Lucas Lima, tá... Lucas Lima não, tá perdendo Dudu, tá perdendo aí, tão querendo contratar os cabras, tá saindo os cabras, mas Palmeiras tem elenco, Palmeiras tem um time bom. Aí tá cá, pô, o cara dizer um negócio desse. Um cara desse eu não considero ele palmeirense, nem aqui, nem canto nenhum, pô, porque... A missão corintiana, um São Paulino, um santista, porque Palmeiras jamais ia botar o time do Palmeiras como a quinta força. E jamais, jamais. E um aí, esse boy aí do... Esse boy que o Palmeiras aí tá a fim de contratar aí, esse argentino é bom, viu? O bicho é bom, viu? Mas pra, tá aposta, pra mim isso é aposta já, isso é aposta. Porque de contratar um boy desse aí, melhor dar oportunidade aos boys da base, pô. Os caras aí tudo bom, Palmeiras com o maior jogador rochedo aí na base aí. Dá oportunidade aos caras. Dá oportunidade e bota os boys pra jogar bola. Quem sabe que os boys aí se destaca aí e faz um bom campeonato aí, a gente leva os campeonatos bons. Porque, pra dizer a verdade, pô, sobre esse cara aí que você falou de tarde aí, é fraco, pô, é fraco. Isso não é palmeirense, não. Cabra desse, dizer um negócio desse perto de mim, eu saio de perto dele na hora, porque um cara desse não é palmeirense, não. Palmeirense aí, Jean, é tu, é outros cabras aí que torce pro Verdão. Mas isso aí eu considero palmeirense, não. E ontem aí, tua live aí, pô, escutei, comecei a assistir do começo ao fim, mandei um áudio e tu esqueceu de mandar meu áudio, e eu esperando minha filha, a fim de escutar também, pô. Me desculpe, amigo. Aí, já, bota esse áudio hoje aí que eu tô te assistindo aí, vice. Vai, meu amigão, fica com Deus aí. Quem tem mais tem 10, quem tem corra atrás. Fica com Deus aí, meu amigo. Valeu, meu amigo Fábio de Pernambuco. Eu peço perdão aqui se eu não coloquei o seu áudio, meu amigo. Aqui às vezes passa um, dois batido na live, mas eu peço desculpa, meu amigo Fábio de Pernambuco. E um grande abraço aí para o seu filho aí, viu, amigo? Tamo junto e é nóis. Pois é, esse cara aí que falou uma besteira dessa, esse cara deve ser realmente um gambá, hein? Tá de brincadeira falar que o Palmeiras é a quinta força, né? E sobre esse lateral, é um bom lateral. Você falou aí que ele aposta... Ele é novo, é um garoto, tem 21 anos de idade, mas eu não acho assim que é uma aposta, ele já é realidade, já fez 4 gols já no profissional, já jogou Libertadores, já fez gol no nosso Palmeiras, vocês lembram? Palmeiras e São Lourenço no ano passado, ele fez gol no nosso Palmeiras, então ele já tem já uma rodagemzinha, já tem uma experiência. Não é aquele jogador que está acabando de subir da base, não. Ele tem 21 anos de idade, mas já tem um tempinho aí no profissional. Então ele não é uma aposta, é uma realidade. É um bom lateral direito, viu? Então, galera palmeirense, um grande abraço novamente para você, meu amigo Fábio de Pernambuco, e para o seu filho aí, tamo junto. Continue mandando o seu áudio e peço desculpa novamente se eu não coloquei o seu áudio na última live. Mas segunda, terça e quinta tem live novamente e pode mandar o seu áudio normal que a gente vai colocar aqui no canal. Então, galera palmeirense, um ótimo final de semana para vocês. Tamo junto, um grande abraço para todos, que Deus abençoe vocês e a família de vocês. E chega logo dia 22, porque a gente quer ganhar dos gambá. Vamos amassar os gambá, vamos afundar os gambá, porque... Vai ser um jogo que todo mundo tá doido pra ver, morrendo de saudade do nosso Palmeiras. Eu já falei o meu placar na live, na última live. 2-0 Palmeiras com 2 gols de Rony. Vai tirar a zica aí o Rony em cima dos gambá. Então, um grande abraço pra vocês, fica com Deus e avante palestra. Fui!